Escravidão, de Gibran Khalil Gibran. Os povos têm sido escravos da vida, e é a escravidão que enche seus dias de miséria e abatimento, e inunda suas noites de lágrimas e angústia. 7.000 anos se passaram desde o dia do meu primeiro nascimento, e desde então venho observando os escravos da vida que arrastam seus pesados grilhões. Tenho perambulado pelo Oriente e pelo Ocidente da Terra, e vagado na luz e na sombra da vida. Tenho visto as procissões das civilizações moverem-se na luz para a treva, e cada uma delas foi arrastada para o inferno por almas humilhadas, dobradas sob o jugo da escravidão. Os fortes estão acorrentados e dominados, e os fiéis estão de joelhos adorando os ídolos. Tenho seguido os homens da Babilônia ao Cairo, de Endor a Bagdá, e observado as marcas de suas correntes sobre a areia. Ouvi os ecos tristonhos das eras volúveis repetidos pelos prados e vales eternos. Visitei os templos e altares, entrei nos palácios e sentei-me diante dos tronos. E vi o aprendiz escravizando-se pelo artista, e o artista escravizando-se pelo patrão, e o patrão escravizando-se pelo soldado, e o soldado escravizando-se pelo governador, e o governador escravizando-se pelo rei, e o rei escravizando-se pelo sacerdote, e o sacerdote escravizando-se pelo ídolo, e o ídolo não passa de terra modelada por Satã e erguida sobre um monte de caveiras. Entrei nas mansões dos ricos e visitei os casebres dos pobres. Encontrei o bebê mamando o leite da escravidão do seio de sua mãe, e as crianças aprendendo a submissão como alfabeto. As donzelas usam vestes de restrições e passividade, e as casadas se retiram as lágrimas sobre as camas de obediência e aquiescência legal. Acompanhei as eras desde as margens dos Ganges até as praias do Eufrate, do delta do Nilo às planícies da Síria, das arenas de Atenas às igrejas de Roma, das favelas de Constantinopla aos palácios de Alexandria. E, no entanto, vi a escravidão movendo-se por toda parte, numa procissão gloriosa e majestosa de ignorância. Vi as pessoas sacrificando os seus mancebos e as donzelas aos pés dos ídolos, chamando-os de Deus, derramando vinho e perfume em seus pés, e chamando-os de rei, queimando incenso diante de sua imagem e chamando-o de profeta, ajoelhando-se diante dele, venerando-o e chamando-o de lei, lutando e morrendo por ele e chamando-o de patriotismo, submetendo-se à sua vontade e chamando-o de sombra de Deus na terra, destruindo e demolindo casas e instituições por causa dele, e chamando-o de fraternidade, labutando e roubando e trabalhando por ele, e chamando-o de fortuna e felicidade, matando por ele e chamando-o de igualdade. Ele possui vários nomes, mas uma só realidade. Tem tido diversas aparências, mas é feito de um só elemento. Na verdade, ele é uma dor permanente que uma geração lega à sua sucessora. Encontrei a escravidão cega, que prende o presente das pessoas ao passado de seus pais e as obriga a prestar contas às suas tradições e aos seus costumes, colocando espíritos antigos em corpos novos. Encontrei a escravidão muda, que amarra a vida de um homem a uma mulher que ele detesta e coloca o corpo da mulher na cama de um marido odiado, matando ambas as vidas espiritualmente. Encontrei a escravidão surda, que sufoca a alma e o coração, fazendo do homem um mero eco vazio de uma voz e uma deplorável sombra de seu corpo. Encontrei a escravidão aleijada, que põe o pescoço do homem sob o domínio do tirano e submete corpos fortes e mentes fracas aos filhos da cobiça para ser usados como instrumentos de seu poder. Encontrei a escravidão feiosa, que desce com os espíritos dos bebês desde o amplo firmamento para o lar da miséria, onde a carência vive junto com a ignorância e a humilhação mora ao lado do desespero. E as crianças crescem como miseráveis, vivem como criminosos e morrem como não viventes, desprezados e rejeitados. Encontrei a escravidão sutil, que atribui às coisas nome que elas não têm,
chamando a astúcia de inteligência, a vaidade de conhecimento, a fraqueza de ternura e a covardia de forte recusa. Encontrei a escravidão retorcida, que faz as línguas dos fracos se moverem com medo e falarem o que não estão sentindo. E eles fingem estar meditando sobre sua sorte, mas se tornam sacos vazios, que até uma criança pode dobrar ou carregar. Encontrei a escravidão submissa, que persuade uma nação para que cumpra as leis e a regra de outra nação, e a submissão é maior a cada dia. Encontrei a escravidão perpétua, que coroa os filhos dos monarcas como reis, sem dar a menor atenção ao mérito. Encontrei a escravidão negra, que marca com vergonha e desgraça perene os filhos inocentes dos criminosos. Contemplando a escravidão, descobre-se que ela possui mórbido defeito da continuidade e do contágio. Quando me cansei de acompanhar as eras dissolutas e me fartei de observar as procissões dos povos entorpecidos, caminhei sozinho até o vale da sombra da vida, onde o passado, cheio de culpa, tenta se esconder, e a alma do futuro se dobra e repousa por um tempo excessivo, lá à beira do rio de sangue e lágrimas, que se arrasta como uma víbora venenosa e se contorce com os sonhos de um criminoso. Ouvi o sussurro amedrontado dos fantasmas dos escravos e fiquei olhando para o nada. Quando deu meia-noite e os espíritos emergiram dos esconderijos, vi um espectro cadavérico e moribundo caído de joelhos, olhando para a lua. Aproximei-me dele e perguntei: qual o seu nome? Meu nome é Liberdade, respondeu aquela sombra fantasmagórica de seu cadáver, e indaguei: onde estão seus filhos? E a Liberdade, chorosa, fraca, soluçou. Um morreu crucificado, o outro morreu louco, e o terceiro ainda não nasceu. E ela se foi, mancando sem parar de falar, mas a névoa em seus olhos e o choro em seu coração me impediram de o ver ou de ouvir.